Oi pessoal, tudo bom? Se você é novo aqui no canal, eu sou a Bárbara Lacativa e hoje eu vou mostrar pra vocês minhas últimas comprinhas e recebidos. Como vocês podem notar, nem vai ser comprinhas e recebidos do mês, porque acabou juntando mais coisa do que eu esperava em um curto período de tempo. Inclusive, eu até peço desculpa pra vocês, que talvez vai estar com barulhos, porque quem tá acompanhando o canal já sabe que meu vizinho tá fazendo reforma, às vezes faz festa, o jardineiro tá no outro vizinho. Então assim, tá um dia meio barulhento, porém eu tinha que gravar hoje, porque eu fiz umas comprinhas meio enlouquecidas na Amaro. E boa parte não serviu, então assim, aguardem, que eu quero mostrar pra vocês no corpo e tal, eu vou provar. E como eu quero devolver amanhã, pra dar tempo de fazer essa troca toda, eu resolvi gravar hoje mesmo pra vocês. Então vamos lá. Vou começar com recebidos, porque eu quero mostrar primeiro pra vocês na mão, assim, conseguindo mostrar um pouco mais de perto. E depois, quando eu for mostrar os looks, eu vou colocar junto também, que são os acessórios que eu ganhei da Olinda. Eu mostrei tudo já lá no Stories e tem foto também no Instagram. Então, segue lá pra você ver melhor, Bárbara Lacativa. Dá pra ver os detalhes e tal. Mas, assim, tô muito apaixonada. Eu, inclusive, postei umas inspirações dizendo que eu tô super nessa vibe, assim, de acessórios mais vintage e tal. E eu tô achando lindo usar esse tipo de corrente de elo, assim, com gola alta, sabe? Eu até tentei subir um pouco, mas esse vestido não dá. Mas é que eu queria mostrar a manga dele, que é tão bonita. Queria aproveitar. E o brinco também. Eu mostrei ele em detalhes também lá no Stories, como eu disse pra vocês, que ele é trabalhadinho e tem umas... Ah, deixa eu tirar pra mostrar, vai. Ai, não tá focando. Ele é trabalhado e tem zircônia no meio do trabalhado, é muito lindo. E eu amo argolinha desse tipo, que eu acho que combina com tudo, fica chique com tudo, sabe? Todos os produtos dela são semijoias, então são todos banhados a ouro. Ou seja, é o tipo de coisa que você vai comprar e vai ter por ano, sabe? Por isso que eu gosto de coisas mais clássicas, sabe? Que eu sei que eu vou usar por muitos e muitos anos. Quem me acompanha aqui já sabe que eu tenho essa dificuldade pra achar acessório, por isso que eu amei as coisas dela. Porque ou eu acho a qualidade boa, mas muito caros, ou às vezes eu acabo comprando uns mais baratinhos, e aí eu me apaixono, só que eles estragam em, sei lá, um mês, aí eu tenho que repor, e às vezes eu não acho igual. Então por isso que eu queria esse tipo de coisa, assim, clássica, que eu sei que eu vou ter por anos, e que a qualidade é excelente. Então eu acabei escolhendo todas as peças, assim, mais clássicas mesmo. E como eu disse, eu amo esse tipo de argola por vários motivos. Primeiro porque ele combina com tudo, fica chique com tudo, como eu já disse. E, gente, agora, em época de pandemia, a melhor coisa é esse tipo de argola que é fechadinho atrás, porque não engancha na máscara. Eu tinha uma outra argola que eu amava, que também era semi-joia, só que ela era aberta, sabe? Eu vou mostrar. É tipo essa daqui, abertinha atrás, tá vendo? E aí, quando você vai tirar bem, já passei cada vergonha de tirar a máscara e o negócio enganchar, e você quase fica sem orelha, sabe? Então eu aconselho comprar essas que são fechadas. Mas essa daqui também ela me mandou, eu achei uma graça. Mais neutrinha, sabe? Um pouco mais fininha também. Eu acho que ela mandou umas opções também pra poder usar no segundo e terceiro furo, sabe? Achei linda. E essa daqui também já usei, porque era exatamente o que eu queria, exatamente o que eu tava procurando. Que é assim, mais básica mesmo, sabe? Mas fica tão bonito porque é um dourado bonito, sabe? Ela tem peso, aquela coisa de semi-joia mesmo, sabe? Então ela fica chique. E eu usei com esse colar que ficou lindo. Aí como eu falei que eu estava super nessa vibe, ela acabou me mandando outro super parecido. Só muda um pouco as tramas, mas esse também, ele dá um efeito. Eu só não coloquei ele com esse look porque ele é um pouco mais curto e aí não tava nem dando pra colocar em cima da blusa, sabe? Mas ele fica lindo, lindo, lindo. Ó. Gente, assim, você vê no detalhe, tipo, que é semi-joia, que é qualidade por causa disso, tá vendo? Olha, tem a travinha, que eu tô fechando errado. Tem a travinha aqui. E, gente, é um acessório que você vai ter o resto da sua vida e, tipo, em qualquer idade, sabe? Eu tenho certeza que minha mãe ia amar, minha avó ia amar. E eu amei. Acho super lindo e chique. E esse daqui é um conjunto, é o colar, que eu também pretendo usar muito em breve, já tenho um look em mente. Quem viu o último vídeo, eu quero usar ele com o conjunto de moletom branco, que eu acho que vai ficar muito chique. E o brinco, um pouquinho maior, também dá um super tchan, né? Na mesma trama do colar. Lindo, lindo, lindo. E ela envia pra todo o Brasil, o que é ótimo, e assim, é o que eu falei.
super custo-benefício, sabe? Eu acho que vale muito a pena, porque são peças clássicas que você vai usar anos e anos e que não vai estragar. Só você cuidar direitinho que ela vai continuar linda. Eu sou assim, vocês sabem também. Tipo, eu coloco uma coisa e, bem, fico o resto da vida, sabe? Eu não fico trocando, tirando, sabe? Então, eu gosto de coisas assim, de qualidade. E aí, o último... Ah, não, o último não. Tem ainda o anel também, que eu também já tô aqui usando. Lindo, e é super raro achar anel que serve no meu dedo. Esse aqui é 13 e tá largo, pra vocês terem noção. Mas dá pra usar. E eu achei lindo. E esse daqui também já vou pôr, que vai ficar lindo com os meus outros colarzinhos que eu uso já no dia a dia, sabe? Principalmente pro verão. E eu amo olho grego. E essa corrente de bolinha tá muito fofa. E como eu disse, qualidade, coisa que eu vou poder pôr e ficar por meses, sabe? Recebi também da Maybelline essas máscaras novas, que é o novo lançamento deles, que é a The False Lash Lift. Tem a versão normal e tem a versão à prova d'água. Hoje eu tô com a prova d'água, que eu queria testar pra mostrar pra vocês. E eu tô aproveitando que eu tô sem alongamento de cílios e tal, que vocês sabem que eu amo. Mas eu queria testar, então eu fiquei um tempo sem usar pra poder testar as duas máscaras. E adorei. Como eu disse, hoje eu tô com a prova d'água. A única coisa é que a prova d'água é mais difícil de limpar, sabe? Porque assim, meus cílios é comprido e eu gosto de pentear ele bem pra cima, e acaba dando uma manchadinha aqui, sabe? E a prova d'água eu percebi que eu tenho mais dificuldade pra tirar com o cotonete depois, sabe? Eu sempre faço esse truque de esperar secar e aí depois passar o cotonete. Cotonete não, haches flexíveis, porque cotonete é a marca, né? Mas então, a normal sai super fácil desse jeito, a prova d'água é um pouquinho mais complicada, mas eu amo máscara à prova d'água, principalmente que eu moro numa cidade super quente. Então no verão com certeza eu vou usar a prova d'água. E quando eu quiser uma coisa mais suave, eu vou usar a normal. Mas assim, eu amei, amei, amei. E normalmente a The Colossal já é a minha máscara favorita da vida, sabe? Eu acho melhor custo-benefício a prova d'água, porque, como eu disse, eu gosto da prova d'água. Moro numa cidade quente e tenho pele oleosa. Então me deixa. Mas eu tô amando essa daqui e eu acho que talvez vai ser minha nova favorita. Mas eu vou testando melhor pra vocês e vou dando os updates ao longo dos meses. Outra coisa que eu ganhei e que também vou dando os updates ao longo dos meses é a base fortalecedora faraônica, que é da minha manicure. Ela começou a fazer e também tá vendendo pra fora. E, gente, eu comecei a usar agora, faz 2 semanas. Então, não sei. Minha unha não quebrou nesse período, mas não sei se vai dar um super efeito. Mas na época que eu fazia unha Khalid, porque obviamente, né, depois de quarentena, muita coisa mudou. Minha unha não quebrava nunca e ela já usava essa base nas clientes, sabe? Aí fez tanto sucesso que ela começou a fazer pra vender. E tô testando, vou contando pra vocês, conforme for. Mas eu amo esse tipo de base que elas fazem, que é... Ah, é muito melhor do que as que a gente compra, assim, industrializada mesmo, sabe? Porque as industrializadas tem que colocar menos quantidade de produto e tal pra não correr risco de dar alergia. Enfim, tem 1 milhão de regras, né? E essas daqui vêm mais potentes, então tô gostando, ó. Minha unha já cresceu um pouquinho, mas eu vou contando melhor pra vocês ao longo do tempo. E meu último recebido antes da gente começar pras roupas foi um conjuntinho da Lana Ri, que eu também postei no Instagram. Então assim, gente, Instagram tá com tudo, tá? Todas as dicas, todas as fotos. Claramente eu não vou mostrar pra vocês no corpo agora provando, mas tem foto no Instagram usando ele. E ai, sério, essa cor eu achei maravilhosa. Achei. Olha o que ela fica pra ruiva. Não. E o perfume que ela usa? Juro, eu já usei a calcinha, já lavei e continuo com o perfume que a Lana passa nas peças. Maravilhoso. Ela precisa fazer esse sprayzinho pra vender, porque é sucesso. E olha que lindo o modelo dessa calcinha, do jeitinho que eu gosto. E quando eles fazem esse detalhe aqui com a renda, no bumbum fica tão bonito, fica desenhado, sabe? E eu amo as calcinhas dela, não apertam, são super confortáveis. E o sutiã é de um modelo novo, que eu também fiquei surpresa, porque ele é meio que... Ele é sem aro e ele é meio que top, sabe? E quase sempre que eu uso esses sutiãs tipo top, fica enrolando, fica apertando depois de um tempo elástico, sabe? E com esse daqui isso não aconteceu. Fiquei super confortável, além de ser maravilhoso. E, gente, o preço dela é maravilhoso. Tipo assim, eu fico chocada. Se eu não me engano, é R$ 50 o conjunto. Então, assim, é o que eu falo pra vocês, melhor custo-benefício da vida. Sou apaixonada nas peças dela, porque são confortáveis, são bonitas e tem um preço maravilhoso. Então, assim, não tenho o que dizer.
Gente, agora finalmente vamos para as roupas que eu sei que é o que vocês querem ver. E eu vou provar uma por uma, só vou mostrar aqui primeiro, depois eu vou colocar os clipezinhos mostrando no corpo e vou colocar também alguns acessórios para vocês conseguirem ver melhor. Mas o que aconteceu foi que nas últimas semanas comprei dois vestidos na Amaro, que tá no último vídeo de comprinhas recebidos. E eu amei, fiquei apaixonada, assim. Pedi os dois 38 e os dois serviram como uma luva. E aí, assim, dias depois a Amaro entrou em promoção. Eu falei, quer saber? Vou aproveitar, porque eu achei maravilhoso. Adorei os tamanhos, adorei os modelos, tipo, tudo que eu comprei achei perfeito, veio super rápido. Fiquei empolgada, né? Fiz o quê? Comprei mais quatro. E aí, o que aconteceu? Nenhum deu certo. Mentira, um deu certo. Os outros três eu vou mandar de volta. Então eu vou mostrar pra vocês aqui, pra vocês terem um pouco mais de noção. Eu vou falar os detalhes, minhas considerações. E amanhã eu vou mandar três deles embora. Um deles é esse daqui, que eu achei lindo no site. Tava na promoção por 150. E aí quando chegou eu achei que não valeu muito 150, não. Não sei, eu não achei o tecido dele tão bonito. Eu achei que fosse na foto que tava amassado, sabe? Mas eu percebi que é o tecido mesmo. Óbvio, ele tá amassado, se passar vai melhorar. Mas ele vai continuar com essas ranhuras, sabe? Aí eu não achei o tecido muito bonito, assim, pelo preço e tal. 150 na promo, né, gente? E eu pedi o M. E eu vou mostrar pra vocês como fica no corpo. Mas assim, não achei que valeu super a pena, sabe? Se ele tivesse bem baratinho, tipo 90, não, 90 ainda acho caro. 80, 70 reais eu ficaria com ele. Mas por 150 eu não achei que valeu a pena, sabe? Então acho que eu vou pedir o estorno. Por isso que eu quero mandar durante esses primeiros 7 dias. E ele vem até com cinto, fica tão lindo, sério. No site eu tinha achado ele muito lindo. Mas não achei que valorizou. Vou mostrar pra vocês. Bom, gente, isso também eu vou ter que explicar, porque na verdade eu amei o modelo. Só não gostei do tecido e achei que o caimento tá meio estranho. E vou explicar como eu disse. Tipo, aqui dá pra perceber que ele tá bem largo no peito. Tipo, ó, cabe minha mão aqui dentro. Só que ao mesmo tempo que ele tá largo, aqui ele não fecha direito, sabe? Tipo, ele não fica assim certinho. E se eu fizer assim, fica um vão, tá vendo? É muito estranho. E aqui embaixo também a mesma coisa. Chega no quadril, dá aquela ajustada que eu não gosto. E essa faixa, ela, você tem que dar meio que um nozinho, sabe? Porque senão ela fica abrindo, porque o tecido escorrega, sabe? E ela não para, ela não é fixa aqui em lugar nenhum. Então, sei lá. Achei que pelo preço ele não tá valendo. Como eu disse, se ele tivesse, tipo, bem baratinho, eu ficaria. Porque eu achei lindo o modelo e tal. Eu quero um desse jeito, dessa cor. Mas não achei que tá valendo, sabe? Ó, tá vendo que ele é meio transparente também. Isso que ele tem forro. Mas mesmo assim, não sei. Olha que esquisito, tá vendo? Tá largo, conforme vai coisando, ele vai abrindo aqui os meios. Então, é isso. Pena, porque eu gostei muito dele. Aí eu coloquei o olhinho grego pra vocês verem como fica fofo. Ele é bem choker também. E achei que combinou super com esse look. Assim, queria muito que tivesse dado certo pra usar desse jeito. E coloquei a argolinha básica também, pra ficar assim, mais verão. É isso. Pena, porque eu gostei. Se vocês acharem nesse estilo, com tecido mais encorpado e tal, com caimento melhor, me marquem, porque estou querendo. Aí outro que não serviu, por isso que eu achei engraçado, porque assim, eu fiquei tão empolgada que os outros dois eu pedi o mesmo tamanho e ficaram perfeitos, que eu fui lá e pedi outro. E aí o outro ficou pequeno. Então assim, eu pedi todos os meus tamanhos, um ficou pequeno, um ficou grande, então é aquela coisa. É tecido, é modelagem, não dá pra confiar 100%, eu achei que eu tava arrasando. E eu achei ele super bonito também no site. Porque eu preciso muito de vestidos, tipo, básicos, sabe, pra dia a dia. Faz muito tempo que eu não compro vestido. Nos últimos 3 anos, mais ou menos, eu praticamente não comprei. E eu tava com um corpo diferente que eu tô hoje, então eu não tô com muita opção, sabe? O que eu tenho é muito antigo, tipo, de 5, 10 anos atrás até, que eu tenho um monte de coisa da época da faculdade e tal, que é o tamanho que eu tô hoje. Só que não é mais meu estilo, sabe? Então eu tava querendo comprar umas coisas básicas, por isso que eu comprei esse off-white, comprei preto e tal. Mas não ficou exatamente como eu imaginava, mas é a vibe que eu quero, entendeu? Então, inclusive, se você conhece algum site, se tem algum lugar que você viu que tem coisa parecida, deixa aqui nos comentários pra mim que eu vou amar conhecer, porque eu tô realmente procurando. Só que não deu certo. Primeiro que ficou pequeno mesmo, então eu já ia ter que trocar o tamanho. E segundo que eu não gostei tanto do tecido ao vivo, sabe? Não sei se dá pra ver, mas eu não achei ele tão bonito, achei mais bonito na foto. Amei os botões.
Amei que ele tem um detalhe aqui na cintura que eu achei que fosse ficar lindo, porque eu falei, vai valorizar minha cintura, vai ficar larguinho no quadril, não foi o que aconteceu. Mas a ideia dele eu gosto, entenderam o que eu queria. Mas é isso, sabe? Juntou essas duas coisas. Se eu não tivesse gostado do tecido, mas ele tivesse servido e vestido bem e tal, eu ficaria com ele. Ou também, se não tivesse servido, mas eu tivesse gostado do tecido, eu trocaria pelo tamanho maior, mas como eu disse, eu não gostei nem de uma coisa nem de outra. Então vou mandar ele de volta também. Esse também acho que foi R$139. Ó, gente, como eu disse, eu gosto do conceito do vestido. Eu tinha achado ele lindo no site. Só achei que não vestiu bem, tá? E não gostei do tecido. Mas o modelo eu acho lindo, adoro essa manga, assim, meia manga. Os botões achei lindos também. Ó, o problema dele tá mais aqui, tá vendo? Em cima, como sempre, né? Fica tudo mais larguinho pra mim. Mas é no quadril que aperta. E aí ficou essa... Sabe quando fica isso aqui? Fica muito feio, né? Eu odeio. Ainda mais que ele é aberto, se eu me mexer, vai aparecer tudo. Então, já sei que não deu certo. Tipo, é o que eu disse, não gostei do tamanho. E não amei o tecido, então não compensa trocar, sabe? Mas se ele tivesse dado certo o tamanho, vestido e tal, eu ficaria. Ou se o tecido fosse muito lindo, eu tivesse amado ele, eu trocaria o tamanho. Mas não achei que valorizou, sabe? E provavelmente se eu pedir o maior vai ficar certo no quadril, mas vai ficar muito largo na cintura. Então já sei que nem compensa. Assim, acho que dá pra ver melhor os acessórios também, o colar e o brinco. Mas assim, eu queria muito usar desse jeito, sabe, despojado, esse estilo de vestido. Então, se vocês souberem, me marca aí, me marca no Instagram e tal, que eu vou amar. E aí, um que eu gostei, porém não serviu, foi esse daqui. Que assim, no site falava pra eu pedir o P, porque era daquele negócio do Fit Finder. Como todos os outros eu pedi no 38 e esse era PMG, eu tava na dúvida. Aí o site até falou pra eu pedir o P, mas como ele é daqueles modelos que é mais justinho... E que aqui a trama faz diferença, sabe? Quando estica. Eu falei, ah, fica feio, né? Quando você pede pequeno e fica assim, esticadão. E eu acabei pedindo maior, pedi o M. Mas ficou grande. Só que eu gostei dele, então esse eu vou tentar trocar. Eu tô tentando ver como que eu vou fazer isso. Porque como eu quero o estorno nos dois e o vale nesse daqui, eu vou ver como que vai ser. Mas se eu conseguir pegar o P dele nesse meio tempo, eu vou pegar. Porque eu achei ele bem bonito. Ele é bem, assim, pra sair, sabe? O tecido também não é aquelas coisas, sabe? Mas no corpo, com acessórios e tal, um saltão pra sair, quando a gente puder sair, ele fica bem bonito, sabe? Ele dá um chance, fica estiloso e valoriza o corpo, se fosse do tamanho certo. Então esse eu até quero trocar, eu acho que vale a pena, ele tá ou 129 ou 139 também. Mas vou explicar pra vocês como que ele ficou no corpo, o que, que eu acho que vai ficar melhor ou menor. Ó, gente, eu sei que esse, teoricamente, não dá pra ver que tá largo, assim, não parece de longe, sabe? Se eu quisesse muito, até dava pra usar assim. Mas como tem o menor, eu prefiro um que sirva. Mas vou explicar pra vocês como eu sei que tá largo. Primeiro aqui no peito, ó, tipo, era pra ele tá justo, assim. E ele tá imenso, tá vendo? Cabe uma melancia aqui dentro. E segundo na cintura, porque como é assim, teoricamente, ele parece que tá certinho. Só que olha a diferença. Vou vir aqui, ó, aqui é onde ele tá, olha aqui, essa parte aqui, que é onde vai aparecer minha cintura. Onde vai aparecer minha cintura é onde? Mas é pra explicar, porque esse tipo de vestido tem que ficar justinho, tem que ficar bonito. Ó, olha a diferença, tipo, ele aqui, ó, onde tá minha cintura dos dois lados. Então, o que acontece? Ele me deixa reta e ele acaba, tipo, me engordando uns 3 centímetros de cada lado, sabe? Sendo que se ele ficasse... certinho, assim, e emagrecer ia ficar muito mais bonito, entendeu? Então esse é o tipo de vestido que eu acho que tem que ter um caimento bonito, tem que ficar perfeitinho, sabe? Mas eu achei ele super bonito, como eu disse, eu acho que no corpo ele fica super estiloso, mas aqui também, como tá tão grande, ele tá ficando até torto, tá vendo? Ele tá pendendo pro lado. O certo é ele ficar assim, certinho no peito também, sabe? Por isso que eu acho que o outro vai dar mais certo, o P. Mas eu achei lindo, eu gosto que como a maioria desses modelos dá pra você usar... Tanto assim, com decote quadrado, que eu acho muito bonito, como assim. Isso aqui é a alça do negócio. Dá pra usar com o ombrinho caído. Só que, como eu disse, esse daqui tá muito grande, então eu não consigo deixar os dois lados caídos, porque ele cai mesmo. Então, mas eu acho que nesse quesito o P vai dar certo, mas eu acho lindo também usar assim. E aí eu coloquei esses acessórios, esse conjuntinho que eu achei mais balada. E acho que dá um super tchan pra sair e tal, total, iria assim.
O comprimento dele eu acho bom também. Eu fiquei com medo de pegar o P e ficar muito curto. Mas como eu achei que ele nem ficou curto, tipo, se eu quiser puxar mais pra baixo, dá, sabe, ó. Então, eu acho que o P vai dar certinho. Eu que fui tonta de pegar o M e errei, mas tudo bem. Olha que linda que fica a manga assim. Tomara que tenha o P que eu consiga trocar, porque eu amei. Gente, não reparem na minha cara de acabada, que eu acabei de acordar. Mas como o vestido P acabou de chegar, eu queria mostrar pra vocês. Queria aproveitar, eu já editei esse vídeo. Mas eu vou colocar esse clipe no meio pra vocês verem como que ele fica o tamanho certo no corpo. Então não reparem. Mas esse sim, ficou bem melhor. Mas eu reparei que eu acho que mesmo usando com a alça pra cima, ele vai ficar melhor usando com tomara que caia. Porque parece um pouquinho da alça do sutiã mesmo assim. Mas olha, esse é o P. Ficou num comprimento legal, não ficou super curto. E também dá pra baixar mais. Não ficou esgarçado como eu achei que podia ficar. Se ficasse pequeno, ele não ficou. Ficou ótimo. Amei. Achei ele lindo. Tô louca pra usar pra sair, assim, de verdade. Não coloquei os acessórios também, porque vocês já viram. Mas eu colocarei com aqueles douradinhos maiores. E eu acho que, por exemplo, agora que tá mais meia estação inverno, eu usaria assim, com essa manga levantada. E depois eu quero usar com a manga baixada, assim, que eu acho lindo também. Com tomara que caia. Ai, amei ele. Ah, e PS, como eu acabei comprando uns dias depois, eu pedi o estorno dos outros vestidos, que ainda não caiu, mas enfim. É, eu acabei tendo que pedir o estorno e comprar esse separado. E como eu tive que comprar ele de novo, eu ainda paguei mais barato. Paguei 119. Ele, da primeira vez eu paguei 139. Aí aumentou o desconto dele, acabei pagando mais barato. E PS, eu já coloquei no comecinho do vídeo um aviso, mas pra quem quiser, tem um cupom de desconto que eu vou deixar na caixinha de informações aqui. E por último, o único que deu certo, e na verdade eu fiquei apaixonada, foi esse daqui. Que eu amei o modelo dele, eu já queria uma coisa assim. Ele lembra um pouco o branco que eu comprei no mês passado. Porque tem esse decote bonito, a manguinha bufante, curta. E eu amei a estampa dele e a cor. Eu falei, ah, vai ficar bonito com o meu cabelo. Tipo, tá na minha cartela de cores, sabe? E ele serviu direitinho. Eu pedi o 38, ficou ótimo. Ficou lindo, sério. Eu só não troco os outros desse pela outra estampa que tem desse modelo, porque eu não gostei da estampa, porque o modelo eu amei. Se tivesse uma estampa diferente, eu pediria outro desse, porque ficou lindo. Vou mostrar pra vocês no corpo também. Gente, esse vestido eu tô apaixonada. Pra mim ele vestiu tão bem quanto aquele branco, talvez até a mais. Porque o tecido é mais encorpado. Achei que ficou lindo esse decote. Parece até que eu tenho um peito que eu não tenho. Eu tô sentindo, tomara que caia. Acho que dá um up também. Amei essa manguinha dele, que fica mais larga. Amei o jeito que ele ajusta na cintura. Eu achei que ele vestiu muito perfeito, sabe? Tipo, caiu como uma luva também, é 38. Porque ele é fechado, atrás ele não tem elástico nada, ele é fechado com zíper, sabe? Então é aquela coisa, tipo, quando cai no corpo, dá certo, sabe? Eu achei a estampa linda. Imagina, tipo, bronzeada com o cabelo bagunçado, assim. Tipo, no aniversário, no verão, sabe? Um encontro, quem sabe, assim, pra fazer a garota do campo descolada. O comprimento dele é ótimo também, ó. Não é curto, mas também não é comprido. Não reparem no sapato, não tem nada a ver, tá? Eu só vou continuar com ele porque eu vou usar com todos os looks o mesmo. E coloquei a argolinha básica pra vocês verem como ela é bonita. Tipo assim, mesmo sendo super simples, ela tem um peso, tem essa coisa mais chicosa, sabe? E vai com tudo, né, também. Até continuei com o mesmo colar pra vocês verem como, assim, estilos totalmente diferentes, mas combina. E esse foi um pouco mais caro, foi R$169, eu não lembro se ele tá na promoção nesse valor ou não. Ah, gente, pra finalizar, só porque chegou junto, eu não costumo mostrar livros pra vocês, principalmente porque eu tenho muito livro, e eu tenho muito livro antigo que eu nem li, e minha mãe compra muito livro, meu irmão compra muito livro, então normalmente a gente pega livro emprestado aqui em casa, sabe? Mas fazia muito tempo que eu queria ler O Alquimista, que assim, é um clássico, né? Tipo, Paulo Coelho. Eu já li alguns livros dele, mas eu nunca tinha lido O Alquimista. E aí, uns meses atrás, um amigo meu me falou que era demais, não sei o quê, que era tipo aqueles livros universais que a gente tinha que ler. E aí, como meu irmão foi pedir uns livros que ele precisava no Amazon, eu falei, ah, pede já pra mim também. Foi, acho que R$28, alguma coisa assim. E vou começar, ainda não comecei, porque eu tô na metade de um outro livro que eu tô lendo.
E eu tava numa fase de ler 3 livros ao mesmo tempo. Tipo, cada dia eu li um pedacinho de um, sabe? Quer dizer, cada dia eu li um pedacinho de cada. E aí eu comecei a ficar confusa. Então agora eu tô lendo ficção e tô lendo um por vez. Então assim que eu acabar aquele eu vou começar esse. Mas assim, ele é fininho e parece que vai ser bem sossegado de ler, sabe? Eu achei a capa linda. E coincidentemente, esses dias eu tava vendo um vídeo daquelas... tipo revista de decoração, sabe? Que tava na casa da Kendall Jenner. E aí eu vi que o livro que tava na cabeceira dela era esse aqui. Só um PS. É bem bonita a capa. Só queria que fosse dura, sabe? Mas a ilustração é muito bonita. E é isso. Se vocês quiserem, depois eu conto pra vocês o que eu achei. Se você já leu, conta aqui o que você achou. E se vocês quiserem que eu fale mais de livros também, me conta aqui. Eu costumo falar lá no Instagram, no Stories, eu mostro sempre o que eu tô lendo. Mas se vocês quiserem, eu posso fazer algum vídeo sobre isso aqui com vocês também. Eu espero que vocês tenham gostado, não esquece de deixar o like. Se você quer que eu continue fazendo vídeo desse jeito, mostrando as coisas no corpo, não esquece de deixar o like pra eu saber e comentar abaixo. Se inscreve no canal pra não perder nada. Beijos e até o próximo.